De hoje, o que acontece? A gente estava falando sobre RNA, né? E agora eu vou ter que dar uma invertida no assunto, porque o RNA, quando ele é fabricado, sintetizado, né? A gente viu RNA polimerase eucariótica, procariótica. Agora, ele é processado numa célula eucariótica, né? Tem que retirar umas partes chamadas introns e tal, para ele ir para o citoplasma. E tem umas coisas interessantes para contar sobre isso. Mas é uma aula mais curta do que a seguinte, que é de síntese proteica. Então, eu vou fazer de conta que o nosso RNA já está lá no citoplasma e vou falar como é que a síntese de proteínas é feita. Você já deve ter estudado ribossomo, tal, código genético, né? Mas a gente tem que ver aqui molecularmente como é que ele funciona, né? Então vamos lá. Vamos falar de síntese de proteínas, igual um bioquímico fala, né? É nóis. Muito bem. Senhoras e senhores, por falar em bioquímica, né? Faz parte da bioquímica a estrutura de proteínas, determinação de estrutura de proteínas com raio-x, né? E vocês devem ter ouvido falar do Sirius, que é um grande acelerador de partículas que está sendo fabricado lá em Campinas. Parece um disco voador. Ele acelera elétrons num sistema que vai rodando eles em alta velocidade. E, embora pareça que é circular, né, ele é quase um círculo. Eu não sei quantos lados ele tem, mas ele tem lados, como se fosse um octógono, né? Mas são vários lados. Então o feixe de elétrons é acelerado, mas ele é dobrado em alguns lugares. E nessa dobra, ele joga um raio-x de altíssima energia, que é chamado de luz sínclotron. E essa luz é usada para fazer difração. Porque quando se choca com os átomos de uma molécula, né, esse feixe ele é espalhado e se você desespalhar ele, né, num computador, você consegue projetar a molécula no ar que o espalhou, né? Então vem um feixe, vai batendo nos átomos da molécula e vai espalhando. E aí você faz uma engenharia reversa, desespalha ele e consegue adivinhar onde estava cada átomo, né? Então já está funcionando uma das estações, uma das dobras do síncrotron, tá? Ele já está em produção, mas para ser terminado ainda vai uns anos e alguns bilhões de reais. E assim, na minha época, o ribossomo, a gente desenhava um pão de cachorro-quente embaixo, ou uma salsicha, e um pão de hambúrguer em cima, né? Eram as duas subunidades. Hoje em dia, não, se vocês olharem para o slide aí, vocês estão vendo umas macarronadas aqui, igual uns miojos, né? Aqui tem um amarelo e tem um laranja, aqui assim, e aqui embaixo tem um verde, né? Então, essa aqui é a subunidade menor. E essa aqui é a subunidade maior do ribossomo. E vocês devem ter feito já muito miojo com salsicha, né? Você corta a salsicha e joga no miojo, ou linguiça, né? Linguiça é bom também. E aí a salsicha ela fica meio que incrustada no miojo. E é isso que é um ribossomo. Na verdade, o ribossomo é RNA, tá? E aí as proteínas, elas estão incrustadas assim, ó, meio que enfiadas no miojo, né? As proteínas estão em roxo aqui, né? Desenhadas. Tem um RNA aqui em amarelo e um RNA em laranja. E aqui tem um RNA verde com as proteínas meio azuis ou cinzas enfiadas e tal. Então, isso tudo para falar para vocês que na minha época era um desenho. Na época de vocês é a estrutura resolvida por raio-x, né? Essa estrutura é real, ele é exatamente assim, tá bom? E na minha época a gente só colocava dois transportadores no ribossomo, né?
mas aqui tem uma porta de saída. Na hora que esse cara vai ser jogado fora, né? Ele tem um lugarzinho aqui que é a saída, né? A porta de saída. Aqui é a porta da proteína. Tem um canalzinho que não dá para ver, mas é aonde a proteína que está nascendo fica pendurada. Tá aqui a proteína, né? E aqui é o cara que vai trazer o próximo aminoácido para ser grudado. E aqui é o mensageiro, ele faz isso aqui. E a gente vai entender como que o mensageiro para exatamente nesse lugar. Onde é o começo de uma síntese proteica? Porque a síntese proteica não começa aqui, ó, na beiradinha do RNA mensageiro, tá? Ela começa num lugar aqui. E como é que o ribossomo sabe que é esse lugar, né? A gente vai estudar. Esse lugar aqui que indica para o ribossomo aonde tem que começar, né? A galera colocou um pedaço de reconhecimento humano e o RNA do coronavírus, entendeu? É uma construção. Vocês vão ver como é que a vacina da Pfizer faz para produzir a proteína do coronavírus apresentada por um RNA mensageiro que, digamos, até aqui é humano, né? E aqui é a parte corona. Isso aí. Então, para quem nunca acreditou que o mundo começou com RNA, o sítio onde realmente é feita a ligação peptídica, que é ligar um aminoácido no outro, no meio desses amarelos aqui, ele nem contém proteína. Ele é feito de RNA, é um sítio estrutural feito de RNA, né? E esse conceito, então, é entendido como o ribossomo sendo uma ribozima, uma enzima feita de RNA, né? Então, deixa eu contar um pouco mais dessa história aqui. Uma vez um cara chamado Thomas Seck, ele estava estudando uma alga e um aluno foi trabalhar com ele. E eles estavam estudando uma eliminação de um intron no RNA. E aí ele falou para o aluno: olha, é interessante esse projeto. Você vai para a câmara fria, você fraciona todas as proteínas da alga e incuba com o RNA, e aí fala para mim qual foi a proteína que fez o processamento do RNA, tá? E você tem que acertar as condições de ATP, GTP, pH, essas coisas, magnésio. E aí ele perguntou para o aluno: você conseguiu fazer o processamento do RNA in vitro? Ele falou: consegui, professor. Só tem um problema: ele processa mesmo sem eu colocar proteína nenhuma. Como assim? Vamos ver isso. E aí, quando eles foram ver, eles descobriram que o próprio RNA se autocatalisava. É uma descoberta tão importante que deram prêmio Nobel para eles. Prêmio Nobel. Eles descobriram a ribozima. A descoberta da ribozima abre espaço para uma teoria aonde o mundo primitivo seria só de RNA. O RNA teria as duas características, de código genético, o código genético do corona é o RNA. Né? Do HIV, um RNA. E o RNA também faria o papel biológico de catálise enzimática, né? Então existiria um mundo só de RNA. Então essa a descoberta e depois a descoberta que o ribossomo também funciona como se fosse mais RNA com as proteínas auxiliando, nos indicam que a vida começou com RNA. Bom, bioquímica da síntese proteica, né? A síntese proteica, ela produz 40 aminoácidos por segundo. As nossas proteínas médias, que fazem os papéis aí de enzima e tal, tem uns 400 aminoácidos, né? 600. Então, ó, Mississippi 1, Mississippi 2, Mississippi 3, Mississippi 4, Mississippi 5, Mississippi 6, Mississippi 7, Mississippi
MCCP8, MCCP9, MCCP10, pronto, fabricou uma proteína lá no ribossomo. É mais ou menos assim que demora. Vocês têm que ter estudado aminoácido lá na bioquímica, né? Quem que deu bioquímica essa parte para vocês? A parte inicial foi o Eric. Vocês fizeram bioquímica com Eric e Leda? E quem que deu esses aminoácidos aí no começo? Foi a Leda ou foi o Eric? Eu Ah, acho que foi a Leda. primeira, segunda, terceira aula. Tá legal. Tem jeitos mais bonitos de desenhar um aminoácido. Esse aqui é um jeito meio torto, só para explicar como é que liga um no outro, né? Aminoácidos, vocês sabem, tem um tal do carbono alfa, né? Ele é assimétrico porque as quatro coisas são diferentes, né? Então tem a cadeia lateral, um hidrogênio, a carboxila e o grupo amino. Esse jeito de desenhar aqui, assim, o Leninger nunca vai desenhar desse jeito, mas acho que isso aqui é do Strayer ou é do Decel, sei lá. Só sei que eu estou colocando nitrogênio para a esquerda, a carboxila para a direita, e aqui vai sair uma água, tá? Que é o grupo amino com a carboxila vai reagir. Isso a gente chama de ligação peptídica, porque é a ligação que forma os peptídeos, que quando ficam grandes e têm uma função, são chamados de proteína. Uma cadeia polipeptídica é uma cadeia polipeptídica. Se ela sozinha, sem nenhum metal, sem nenhum cofator, sem nada, for uma enzima, beleza, ela é uma enzima. Se ela precisar dimerizar, né, duas cadeias polipeptídicas, um metal, um grupo M, a proteína é aquilo tudo, a proteína é aquilo que tem a função, é a coisa terminada, é o carro inteiro, né? Então, é montado. A cadeia polipeptídica é a base da proteína, é óbvio, né? Mas a gente chama de proteína quando ela já está funcional. Ela pode ser funcional só com uma cadeia polipeptídica, isso não é, é impedido, né? Então, aqui você faz uma ligação peptídica, peptídica e peptídica, mas a primeira coisa que eu ensino nessa aula é que a gente começa com aminoácido assim, logo a ponta inicial da proteína é o que a gente chama de N-terminal. Todo mundo que desenha a proteína, ela vai de N para C. É o terminal amino, vai ficar no início dela, né? E a carboxila vai ficar no final dela. Assim como a gente fala que o RNA vai de 5 linha para 3 linha, a proteína vai do N terminal para o C terminal. 40 aminoácidos por segundo, um erro a cada 10 mil, o que é interessante. Já falei para as moças, se o seu namorado errasse só uma vez em cada 10 mil vezes, estava muito bom. Então é uma quantidade de erro pequena, isso aqui é a síntese proteica. Bom, eu faço questão com o professor de bioquímica que sou e não de genética, falar para vocês que os aminoácidos vão estar ligados no transportadores pela carboxila, tá? Pelas carboxilas. Então, eles não ficam assim, eles ficam virados para cima, com os grupos aminos para cima, né? E o transportador colado nas carboxilas, tá? Então, basicamente é assim, ó. Aminoácido número 1, aminoácido número 2. Grupo amino para cima, grupo amino para cima, carboxila para baixo, carboxila para baixo. Desenhando isso aqui em um Strayer, o transportador ele fez o favor de colocar um textinho. O transportador é uma molécula toda que vem aqui embaixo, que a gente já vai ver, mas ele representou por tRNA. O transportador tem um 3' OH, claro, vai ligar aqui na carboxila, tá? É só sair água, né? Carboxila com OH, sai água, ligou. Então, os transportadores, por favor, lembre-se sempre disso, estão ligados nas carboxilas, os grupos aminos estão para cima. Esse aqui é o primeiro aminoácido, carbono alfa, grupo RH, grupo amino, C dupla O, carboxila ligada no cara aqui. Esse aqui também, ó, grupo RH. Grupo amino para cima, carboxila ligada no tRNA. Então é assim. Esses caras vão ligar, eu vou mostrar como é que é de verdade, porque aqui é só um exemplo, de tal maneira que o primeiro aminoácido ele fica para cima, né? É essa carboxila que gruda no grupo amino desse, tá?
e não esse grupo amino que gruda nessa carboxila, tá? Esse cara vai ficar em cima desse jeito assim. De tal maneira que o primeiro aminoácido de toda a síntese é esse aqui, ó, tá? O cara que sai primeiro, tá bom? Esse aqui é o N-terminal, é a pontinha que fica pronta primeiro, é o primeiro aminoácido, e aí você vai sintetizando a proteína aqui. Então, o primeiro cara já está pronto, está lá em cima. É isso aqui. Então, isso daqui tinha uma confusão nas bactérias, e as bactérias resolveram fazer um congresso. Na época não tinha coronavírus, o congresso foi lá no Hotel Glória, em Caxambu, e as bactérias falaram assim: vamos resolver esse problema. Nós temos que decidir que o grupo amino do segundo aminoácido que vai ligar na carboxila do primeiro. Como vamos fazer isso? Aí uma bactéria lá sugeriu: já sei, já sei. Vamos colocar um grupo químico bloqueando esse nitrogênio aqui, de tal maneira que só vai ser possível essa carboxila ligar com esse grupo amino e não o contrário. Então, as bactérias decidiram usar formilmetionina como primeiro aminoácido, tá? Sempre ia ter uma formilmetionina. Formil, ácido fórmico, é uma carboxila. É simplesmente pegar uma carboxila, um grupo N, né, um grupo amino, tirar a água e ligar aqui. Então, as bactérias resolveram usar formilmetionina. É claro que então, você não ia poder ligar esse nitrogênio nessa carboxila. Nunca. Porque esse nitrogênio está bloqueado. Você ia poder sempre ligar esse nitrogênio nessa carboxila, tá? Então, as bactérias sempre começam com formilmetionina. Os eucariotos, que são mais espertos, falam assim: não, a gente sabe que é para ligar a carboxila do primeiro no grupo amino do segundo. Então, a gente não precisa fazer esse uso de formilmetionina. Vamos usar uma metionina e vamos lembrar que é para ligar a carboxila do primeiro no grupo amino do segundo, tá bom? Então, assim, os eucariotos não usam formilmetionina, as bactérias usam, certo? Muito bem, vai ficar lindo no filme isso aí. Aí, então, você já tem dois aminoácidos aqui, e aí esses dois vão reagir com o terceiro verde, de tal maneira que os dois vão ficar em cima do terceiro, porque vocês já entenderam, né? A proteína vai saindo enquanto vai ficando pronta, né? Então o terceiro entra embaixo aqui sempre, né? Vai ficar mais claro depois quando vocês virem como é que funciona o ribossomo, né? Então aqui está escrito: o aminoácido está ligado pela carboxila dele, né, ao três linha do tRNA, tá bom? E o primeiro aminoácido vai ficar sobre o segundo e já vai saindo lá, já vai ficando pronto, tá? Essa aqui é a metionina nos eucariotos e a formilmetionina no, nas bactérias, né? Esse grupo amino aqui reage com ácido fórmico, que é um ácido orgânico de um carbono, né? Fórmico um carbono, acético 2, propiônico 3. É química orgânica, velha. Assim, a ponta N fica pronta primeiro, como eu falei, né? Então, a gente costuma dizer que a síntese é de N para C. Quase que acabou a aula agora, viu? Já contei tudo sobre a proteína. Agora vamos falar dos detalhes, né? Quem sabe o que é uma mandala? Quem já viu uma mandala? Quem tem uma mandala em casa para me mostrar? Pô, tem aqui em casa, mas eu não sei mais onde é que tá, não, viu? Mas Tem tem uma tudo aqui. mandala. A mandala, ela dobra assim? Você fica dobrando ela de um jeito, do outro? Não, Mas essa professor, não. para mim mandala é só o desenho de mandala, não é a Só, mandala dobrável. eu sei. Tatuagem de mandala, muito bem. Mas uma mandala mesmo, para fazer as previsões, você dobra ela de milhares de jeitos possíveis, a pessoa que faz a previsão, né? Hã? Que previsão? Mandala é usada por uma espécie cigana como se fosse tarô, né? Mandala, a mandala diz, né? A pessoa tira a sorte com mandala, ela dobra lá o negócio e aquilo retrata o seu universo e tal. Eu sei que mandala, mesmo de verdade, na mão de uma pessoa, é quase como se fosse aquele cubo mágico, né? Né? Só que não é, ela tem vários jeitos de dobrar assim,
Né? Bom, talvez depois a gente consiga um filme sobre alguém prevendo o futuro com uma mandala na internet para ver como é que ela dobra. O que eu sei é que o transportador, ele é um RNA. E um RNA, ele forma dupla fita, mas não uma dupla fita com outro cara, ele forma dupla fita com ele mesmo, tá? São duplas fitas pequenas, parciais, mas que fazem ele ter uma estrutura, né? Então, isso aqui é um transportador. Quando ele é processado, ele tem a pontinha 3' UH sempre mais comprida, tá? Que é aqui que vai ligar o aminoácido, tá bom? E aqui, no anticódon, é que ele vai ligar no RNA mensageiro. Então, guardem isso. O anticódon fica no transportador. Quem fica no mensageiro é o códon, né? Códon no mensageiro, anticódon no transportador. Muito bem. Então, isso aqui é 5 linha, tal, 3 linha. E aí, esse cara, para ele não ter 300 milhões de possibilidades de formar esses dobramentos, a célula, ela, depois que ela é feita e dobra assim, ela modifica quimicamente os lugares onde você quer que evitar que forme dupla ligação. Então, ele tem esse monte de modificações. Metil-lisozina, são modificações que a gente pode chamar de pós-transcricionais, com o objetivo, né, são 7 a 15 por transportador, impedem pareamentos espúrios e ajudam que ele tenha um pareamento só, um tipo de pareamento só, porque ele tem que formar uma estrutura previsível, fixa, entendeu? Então, essas modificações servem para isso. Todos os transportadores têm de 7 a 15 modificações com o objetivo de que ele fique parado, não fique igual a mandala dobrando, né? Esse cara pareando com esse cara pareando com esse cara aqui pareando com alguém. Então, o objetivo é pegar esses lugares onde são cotovelos e pedir que eles fiquem pareando do jeito que eles queiram, né? Então, essas modificações ajudam ele a ficar firme numa estrutura. Essa estrutura aqui é passada a ferro, mas eu vou mostrar como é que é uma estrutura 3D logo agora, né? A estrutura passada a ferro e a estrutura tridimensional, né? Aqui, essas partes amarelas estão aqui, as partes verdes, as partes azuis, vermelha, desenho esquemático e a molécula real, né? Então, aqui tem o lugar onde você vai, né? Esse CCA términos aqui, onde você vai ligar o aminoácido. E aqui está o anticódon, né? Ele fica meio tortinho assim. Então, um transportador, na verdade, não é um trevo de 4 folhas, né? Aqui seria de 3, né? Ele não é um trevo, como as pessoas falam. Na verdade, ele parece um L, né? Aqui, tá bom? Ele tem essa estrutura em formato de L, tá? Mas eu expliquei algumas coisas aqui. Para que servem as modificações químicas? E que tem um 3' OH aqui para ligar na carboxila do aminoácido. O mais importante não é saber como é que ele liga, mas saber que liga na carboxila, né? Claro, né? Sai uma água aqui. Beleza. Muito bem. Eu acho que eu volto nisso aqui já já. Então, Watson e Crick tinham descoberto a estrutura do DNA. E aí, o Crick estava se perguntando como que o DNA conseguia codificar uma proteína. Era 20 aminoácidos, né? Ele ia achar muito estranho que um nucleotídeo conseguisse codificar mais do que um aminoácido, né? Daria para codificar 4 aminoácidos se fosse 1 para 1. 2, né? 4 vezes 4 dá 8, daria para codificar 8 aminoácidos. Então, ele propôs uma teoria que depois foi comprovada. Ele falou assim: eu acho que cada trinca codifica um aminoácido e tem redundância no código genético.
Juro para vocês, porque está documentado. Ele pensou isso antes de ser descoberto, né? E ele propôs que existiria uma molécula de RNA mensageiro e que existiria um transportador. Essas coisas todas foram hipotetizadas e depois foram descobertas mesmo, né? E aí, um cara conseguiu identificar o código genético, provando que o polifenilalanina codificava uma molécula de poli-U codificava uma polifenilalanina. Então ele descobriu o primeiro códon, UU dava fenilalanina. Aí beleza. Aí demorou para a galera conseguir provar o resto, porque a fenilalanina era o único que conseguia precipitar fácil. Quando esse cara tentou publicar o paper dele, uma galera tentou sacanear, não aceitou o paper dele e foi fazer com outro aminoácido. Só que naquela época ninguém conseguia precipitar nada, só conseguia precipitar fenilalanina. Tentaram sacanear o cara. Aí acabou que ele mandou o trabalho para outra revista e publicou primeiro. E é uma história de tentativa de sacanagem mesmo, viu? Isso existe aí no mundo dos cientistas. Às vezes tem uns caras muito fodão, muito com laboratórios muito grandes e tal, e que, sei lá, são meio sacana. Então isso existe de vez em quando. O pessoal morre de medo. Agora, como vocês estão vendo com o coronavírus, né? Tá na moda de publicar pré-print, mesmo sem o trabalho ser julgado pelos pares, né? E ir para uma revista científica séria e tal, a gente pode publicar o pré-print, que é uma revista que os caras só leem se você não está querendo acabar com o planeta, e de um dia para o outro eles aceitam aquele seu texto e aparece seu texto lá. Ele já dá um número para você que é o DOI code, né? Code. DOI, DOI, então o seu trabalho já tem um referenciamento. Se alguém tentar roubar a sua ideia, o pessoal vai ver que você já tinha publicado ele no formato de draft, né? No formato de rascunho. E agora, por causa do coronavírus, a galera faz uma descoberta, pimba, pré-print, né? Então, muito antes do trabalho ser publicado, ele já vira pré-print. É claro que as vacinas, fase 3, o pessoal espera aparecer na Lancet, na Science, né? Nas revistas mesmo, para acreditar. O pré-print não prova nada para ninguém, outros cientistas têm que ler. Então, e aconteceu isso. E aí a galera foi descobrindo o código genético, e esse aqui é o código genético. E aí eu quero mostrar para vocês uma coisa. Se aqui está o anticódon, se no mensageiro está o códon, se o mensageiro veio do DNA, quem que sabe na célula que UU é fenilalanina, né? A resposta está no slide, então nem vou perguntar para vocês. Existe um conjunto de enzimas que eu vou apresentar para vocês, porque o DNA não tem a mínima ideia do que é UU. Não sabe nada. O RNA mensageiro é fabricado a partir do DNA, vai para o citoplasma com uma trinca UU ali. Ele não tem a mínima ideia do que é UU, tá? Para parear com UU, né, você teria que ter um AA no anticódon, né? Mas o transportador, ele não tem a mínima ideia do que é um AA, né? Quem sabe o código genético? Quem que carrega essa tabelinha embaixo do braço e vai conferindo se as coisas estão certas? São essas enzimas chamadas aminoacil tRNA sintetase, tá? Então, por exemplo, se eu colocar essa seta ligada no U, eu diria que isso aqui é um cetil-U, né? Cetil-uridina. Cetil-adenina, né? Aminoacilo significa que é um radical de aminoácido grudado no tRNA, tá? Então, quando eu falo aminoacil-tRNA sintetases, são sintetases que vão grudar o aminoácido no tRNA, formando aminoacil-tRNA. Podia ser tRNA e o aminoácido, tá?
Mas não é. É aminoácido e RNA. É um cara ligado no outro. Quem sabe são essas enzimas aqui. Elas leem o código genético e sabem o código genético, tá? Eu vou brincar com vocês um pouquinho com o código genético, que eu não vou querer que vocês decorem ele, né? Mas eu queria perguntar para vocês quais aminoácidos vocês veem aí que tem 6 códons. Acha... Abre o microfone aí. Acha um aminoácido que tenha 6 códons. 6, você diz que ele pode ser sintetizado de duas maneiras diferentes, tipo? 6 códons. Tá, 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 tá. 6 grupos de 3 letras diferentes. Olha na tabela e contar. Os caras que aparecem 6 vezes. Os caras que aparecem 6 vezes ou os caras que aparecem 2 vezes com 3 letras? Não. Eles têm 6. Cada grupo de 3 é um códon. É uma unidade codificadora. Né? Assim, a fenilalanina. O U codifica para fenilalanina. É um códon. O C também codifica para fenilalanina. É outro códon. A fenilalanina, ela tem 2 tipos de códon. O U e o C. 2. Né? Aí, quem tem 6 códons possíveis? 6 maneiras de eu codificar um aminoácido. Arginina? Leucina? Arginina, beleza. Leucina você viu também. Tem mais um. Serina também. Mataram os 3. Muito bem. Vocês viram que a proporção, portanto, não é a mesma, né? É, os códons de arginina são muito importantes. Quando a gente for fazer uma vacina de DNA... A gente vai pegar, por exemplo, um gene de salmonela e injetar numa vaca, né? Ou mesmo a gente vai pegar um gene de corona e injetar numa pessoa humana, a gente tem que apreciar como que o corona codifica as argininas dele e como que nós gostamos de codificar as nossas argininas. Nós somos um organismo cheio de transportadores, isso não é tão importante. Mas na engenharia genética, por exemplo, se você quer produzir insulina numa bactéria, né? Quais são os códons desses 6 que a bactéria mais gosta, desses da arginina, tá? A arginina realmente é um problema. A bactéria, Escherichia coli, de laboratório, ela não gosta dos 6 códons. Ela prefere 4 deles. Já eu vou falar para vocês quais 2 ela não usa. Então, se você insistir em colocar um gene humano para ser produzido numa bactéria e não der atenção a isso, não funcionará. Tá? Então, o uso de códons é uma característica de organismos. Principalmente um organismo mais econômico, ele tem escolhas de códons e é um perigo você querer fazer com que ele expresse um aminoácido usando um códon que ele não usa. Tá? Agora eu queria que vocês me falassem aí qual aminoácido só tem um único códon. Triptofano? Triptofano, achou, triptofano, beleza, só tem um códon, tem mais um. Metionina? Metionina, o códon mais importante, esse códon AUG, ou quando a gente lê ele no DNA ATG, é o códon do primeiro aminoácido. Lembrem que as bactérias inventaram de usar formil metionina, né? E os eucariotos herdaram isso, mas sem a formil. Então, é sempre o primeiro aminoácido de uma proteína. Tem algumas exceções, mas depois eu explico como é que é. Então, eu não vou explicar aqui todos, mas, por exemplo, tem alguns que são quadricodônicos, né? E tem alguns que são 2 códons, né? Por exemplo, o aspartico e o glutâmico, né? Veja só que interessante, tem até um parentesco entre os códons, né? GAU aspartico, GAC aspartico. Agora, GAA glutâmico, GAG glutâmico, né? Muito bem. Então, foi um passeio no código genético.
Aqui é um slide mais complexo sobre a minacil tRNA sintetases. São as enzimas que leem o código genético. Em azul aqui é uma estrutura tridimensional de uma enzima. Ela se associa lateralmente à figura do transportador. Ela realmente contacta o braço do anticódon aqui, né? Ela tem o reconhecimento aqui também. Mas ela basicamente se encosta mesmo no transportador, reconhece ele e fala assim, ah, já sei, aqui no sítio catalítico eu só consigo encaixar um determinado aminoácido, eu coloco ele aqui e ligo, tá? E elas têm atividade editorial. Quando elas se encostam aqui, colocam o aminoácido e ele não liga direito, elas trazem ele para cá e cortam ele e jogam fora. E colocam outro, né? São enzimas que quase são tão boas quanto uma DNA polimerase para fazer uma correção do erro, tá? Então, ela pega o aminoácido que está representado aqui, liga um ATP ao contrário aqui assim, né? Joga o pirofosfato fora e gruda aqui, né? Quer dizer, pega um ATP, um aminoácido e forma essa coisa, né? E aí ela pega essa molécula aqui, que é ativada, pega o tRNA, né, e aí gruda ela no aminoácido no tRNA. Essa ligação aqui é curiosidade só, mas é interessante você saber que elas fazem editoração, são capazes de desfazer ligações que elas veem que estão erradas, né? Então, ela faz a ligação e precisa estar bem associada a essa dupla para ela poder soltar, senão ela traz para cá e corta, né? Algumas delas conseguem realmente se associar ao anticódon, não é que ela lê o anticódon, mas ela pelo menos se associa a ele, né? E claro que lê outros trechos da estrutura. Então, são essas enzimas, né? Que pegam os transportadores, sabem do que ele transporta e colocam o aminoácido lá para carregar. Elas que têm a tabela do código genético, entendeu? São elas que fazem acontecer, que conectam um aminoácido no códon, tá? Então, são enzimas que fazem a codificação funcionar, beleza? Olha, eu tenho um amigo, na verdade, ele trabalhou com um professor da genética, e esqueci o nome dele agora, e eles têm uma teoria de que o código genético foi primeiro originado o lado de fora, depois foi originado o lado de dentro, ele não foi originado tudo de uma vez, praticamente são dois códigos genéticos que se misturaram, tá? E tem uma coisa muito curiosa que é a respeito das enzimas que fazem o acoplamento do aminoácido com o transportador. Os transportadores aqui estão desenhados de tal maneira que aquele tubo do L está virado para vocês, né? Sobe e vem para vocês. Aqui também. Sobe e vem para vocês. E aí, existem dois tipos de mundo, né? Tem as enzimas que fazem esse acoplamento que vem pelo lado direito dessa estrutura aqui e fazem o carregamento com aminoácido. É da classe 1, né? Arginina, cisteína, glutamina, glutâmicos, leucina, esses aminoácidos aqui são desse jeito. E os outros aminoácidos que estão aqui são ao contrário, né? É como se na evolução do código genético você tivesse uma família de aminoácidos que se originou assim, e uma outra família que se originou desse jeito aqui, com as enzimas agarrando pelo outro lado, tá? Se vocês quiserem, a gente faz um seminário um dia sobre a origem do código genético. Posso convidar esse professor para dar uma palestra para vocês lá no final do curso sobre a um dia, né? Eu posso chamar ele aí para dar uma aulinha sobre o código genético para vocês. Então, como que o código genético se originou, né? Mas aqui eu tenho que falar para vocês que essas enzimas são bacanas, elas que sabem o código, né? Beleza. Agora está na hora da gente entrar no funcionamento do ribossomo. O ribossomo, ele foi micrografado eletronicamente, né?
aqui estão as subunidades menores, aqui estão as subunidades maiores, e aqui está o ribossomo na microscopia eletrônica. E para você purificar ribossomo, você pode centrifugar numa centrífuga, uma centrífuga cara. Eu acho que a gente tem uma no Instituto, mas não funciona mais. É uma centrífuga que tem uma janelinha. Você consegue ir enxergando o material descendo no tubo. Tem um sensor, é claro, né? E aí você consegue saber a constante de sedimentação. É chamado de constante de Swedenborg, esse S aqui, tá? Então, se a subunidade sedimentar com a velocidade de 30 vezes Swedenborg, ela é a 30S. E essa daqui é a. Ah, tá errado. Aqui é o que é o ribossomo. E essa daqui é a 50S, que é a larga, né? Então, tem alguém. Tá certo. E a subunidade maior, ela sedimenta com a constante de Swedenborg de 50S. Então, a gente costuma chamar de subunidade menor e subunidade maior. A composição da subunidade menor de procariotos é um RNA 16S, tá? No eucarioto vai ser 18S, mas eu não sei explicar direito como é que os ribossomos ficaram diferentes, mas eles são diferentes, mas funcionam muito igual, tá? Coisa da evolução. Então, na bactéria, a gente tem o RNA 16S e tem 21 proteínas que são simplesmente chamadas de small 1, small 2, small 3, até small 21, né? Ou seja, S1 até S21. Como que isso fica hoje em dia com cristal de raio-x e tal, cristalização? Você tem então um RNA. E as proteínas S1 até S21 enfiadas nesse RNA, estabilizadas aqui. Essa é a estrutura da subunidade menor, que está aqui, na verdade, né? Então, aqui a gente tem. Caramba, cadê os 516S? Está aqui. Então, e a subunidade maior, ela tem o RNA 23S e o 5S e um RNA, desculpa, o RNA 23S e o 5S, né? O 23S é o amarelo, o 5S é o laranja, e large 1 até large 34, né? Então, 34 proteínas. São RNAs com proteínas. Então, assim, dois RNAs e 34 proteínas formam a grande, que é essa daqui, né? E o RNA 16S e 21 proteínas formam a pequena. Aí você tem a pequena embaixo, a grande em cima, e você tem o nosso famoso ribossomo aí. Mas para mostrar para vocês o quanto de RNA que é um ribossomo, né? Ele é uma estrutura de RNA, tá? As proteínas lá estão lá para ajudar. Não sei se dá para ver, força a vista aí, vocês vão ver a estrutura toda dobrada do RNA e a proteína cobra, que é uma proteína que tem essa cabeça aqui que se enfia dentro lá, né? As proteínas, elas têm esse jeitão de ficar enfiadas no miojo, né? Muito bem. Bom, agora que são elas. Deixa eu ver se dá tempo de contar a história. Eu acho que vai dar o tempo. Uma vez a Fernão Dias estava sendo duplicada. Eu já era professor aqui, acho que foi 2004, faz uns 20 anos já, 15 anos, duplicação da Fernão Dias. E aí a gente tinha que ir num congresso em Caxambu. Eu estava muito acostumado aí de São Paulo para lá. Eu ia na cega mesmo para Caxambu, a partir de São Paulo, pela Fernão Dias. E aí, para ir no congresso no Hotel Glória, em Caxambu, né, que eu falei, por aqui, estava muito difícil ir pela Fernão Dias.
Aí uma aluna minha falou assim, vamos junto de Brasília, lá com a sua Brasília, você vai dirigindo, e a gente vai pela 040, porque a minha família sempre foi para Caxambu, mas a gente ia pela 040, entendeu? Por aqui você tem essa opção. Aí eu falei, ah, beleza, vamos pela 040. Aí a gente foi, né? E, assim, ela cantava no coral, a gente foi cantando a viagem inteira na Brasília. Eu nunca andei devagar na vida. Na Brasília, eu ia a 130 só, porque não dava mais que isso. E eu indo lá, venta, e aí eu dirigindo, a gente cantando e tal, não sei o quê. Aí eu falei, Flavinha, tem certeza que você sabe onde é? Ela falou, não, tem uma placa, pode ir tranquilo. Eu falei, acho que eu vou parar para perguntar. Aí eu parei num posto assim e falei assim, moço, a gente está querendo ir para Caxambu, como é que é? Ele falou assim, eu acho que você já passou faz um bom tempo. Eu já estava no Rio de Janeiro há muito tempo, né? E aí, depois a galera me falou assim, Miguel, tudo bem que você dirige rápido, mas essa placa fica logo depois de Barbacena. Você consegue ver Barbacena à sua direita? Na hora que você vê Barbacena, você reduz que a placa vai estar lá. No outro congresso, né, eu fiz exatamente isso. Na hora que eu passei, falei, Barbacena, reduzi, né, fui a uns noventinha, tal. Aí a gente viu a placa atrás de um arbusto, a Caxambu, aí fomos acertando direitinho, entendeu? O truque foi Barbacena. Então, existe essas sequências aqui que desaceleram a subunidade menor. Não sei se eu tenho um desenho aqui. Eu vou ter um desenho, mais ou menos. A subunidade menor, ela vem dos cinco linhas do mensageiro e vem varrendo rapidinho. Ela vai passar pelo auge aqui, ó. A não ser que ela saiba aonde é a Barbacena. Eu vou falar primeiro desse consenso de Kozak aqui, que tem na vacina da Pfizer, né? Isso foi descoberto por duas mulheres. É Marilyn Kozak, é a chefe do laboratório, e eu nunca sei quem que é o nome da aluna que trabalhou, são duas cientistas, e isso é chamado até hoje de consenso de Kozak, porque elas descobriram, a Kozak que descobriu, e são essas letrinhas aqui ao derredor de um AUG, que é o códon da metionina no RNA, né? Tá? Então, como é que o ribossomo sabe que a placa de Caxambu está aqui? Porque ele tem essa sinalização aqui, né? Queria Barbacena. Vamos decorar isso aqui. GCC, GCC, A ou G, CC, pode ser G aqui também, pode ser uma purina. A ou G, G. Esse é o melhor consenso possível. O que quer dizer que se tiver uma sequência parecida com essa, mas não igual, funciona, tá? Porém, quanto mais parecido com essa, mais funciona, tá? A Kozak mediu e publicou isso aí. Então, dessas 13 bases, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 8 bastam, tá? 8 bastam ser iguais. Não precisa ser todas as 13. Beleza. E tem uma outra regra. No DNA não tem zero, né? Então, aqui é a posição 1, 2, 3, 4. Aqui, menos 1, menos 2, menos 3, menos 4, menos 5, tá? Então, se essa menos 3 aqui for uma purina, você tá bem, tá? É uma das exigências que a célula faz. Que na menos 3 tem uma purina. Ou A ou G. Para não ficar tudo GCC, eu escrevi ACC aqui, mas aqui é na verdade A ou G. E a regra é clara, se a menos 3 não for purina, a mais 4 tem que ser um G para funcionar, tá? As meninas lá, a Marilyn Kozak, sua aluna, estudaram tradução de várias moléculas no sistema livre de células, no sistema de extrato purificado, e descobriram essa regra. Agora, eu quero dizer uma coisa para vocês, consenso de Kozak é de eucarioto, tá? Quando o ribossomo eucariótico vem com a subunidade menor,
ele escaneia, acha consciência de Kozak e fala, é aqui, gente, e começa a produzir a proteína. Como que é? É nas bactérias? Já tinha sido descoberto anteriormente por Shine e Dalgarno, né? São duas pessoas, né? O consenso em procariotos. Então, numa região a menos 10, existe uma região que é considerada o consenso de Shine e Dalgarno, tá? No RNA mensageiro. O RNA mensageiro das bactérias, tá aqui até de fagos e tal, eles têm aqui, antes do AUG correto, eles têm uma sequência que é um consenso, e foi descoberto que, no caso da Shine Dalgarno, ela pareia com o RNA 16S da subunidade menor. Então, a subunidade menor pareia aqui e apresenta esse AUG correto. O COSAC vem deslizando, quando chega aqui ele para e apresenta o AUG correto, tá? Então, deixa eu ver se é agora que eu vou discutir isso. Tem dois experimentos clássicos que eu discuto aqui, né? Que eu já falei. Vacina de DNA não está sendo usada para corona porque pode ser um pouco perigoso, você pode virar um jacaré, né? Você pode ter um câncer com uma vacina de DNA, não é tão seguro. Como é que funciona? Você pega um plasmídio, você coloca um promotor para expressar esse gene dentro de uma vaca, no plasmídio, né? Você gruda esses plasmídios numa bolinha de tungstênio. Você coloca essas bolinhas numa arma de ar comprimido. Aí você chega perto da vaca, você mira assim, aperta essa arma contra o músculo dela. Aí você atira, pá, e a vaca, muuu, tá? Essas bolinhas entram dentro do músculo da vaca e esse plasmídio começa a produzir uma proteína lá. Você coloca uma proteína que você quer fazer a vacina, por exemplo, um antígeno de salmonela. E aí você vacina as vacas contra a salmonelose sem ter que injetar uma salmonela inativada, sem ter que injetar uma proteína, sem ter que usar geladeira, porque isso resiste no campo muito bem, né? E você atira na vaca e tal. Isso aí é a metodologia que chama de vacina de DNA. Mas lembra, você precisa substituir a maneira de apresentação do AUG. Você precisa usar um consenso de Kozak para apresentar o AUG de um gene bacteriano, o qual teria um jeito de apresentar, que é o Shine Dalgarno. Você tem que fazer essa cirurgia no gene bacteriano e colocar um consenso de Kozak para que a vaca consiga expressar esse gene, tá? Provavelmente a vacina da Pfizer é patenteada, mas ela tem um consenso de Kozak na frente de uma sequência de coronavírus, tá? Para poder vacinar a gente. Porque como vai ser expresso no nosso músculo, né? Tem o consenso de Kozak foi colocado lá pela Pfizer. Provavelmente foram exatamente essas letras, porque é a melhor combinação possível. E no caso contrário, de eu produzir interferon numa bactéria, insulina numa bactéria, hormônio de crescimento numa bactéria e depois ir lá comprar na farmácia, né? Eu tenho que pegar um gene humano e para esse AUG ser apresentado na bactéria, eu tenho que colocar um Shine Dalgarno na frente, tá? Porque a apresentação para o ribossomo é diferente, certo? Bom, apresentou, vamos ver o negócio funcionando agora, né? Que está o código genético, vamos ver ele funcionando. Isso aqui é tão legal quando dá aula presencial, porque eu posso fazer a dancinha lá. Aqui não vai ter muito jeito, eu vou tentar aqui, mas não sei se vai dar. Muito bem, então eu queria falar para vocês uma coisa. O primeiro aminoácido ele é realmente especial, mas ele não é só especial por ser uma metionina, ou no caso das bactérias, uma formilmetionina. Não é. Ele é muito especial porque ele entra pela porta errada, tá?
o primeiro aminoácido, ele não entra pela porta aonde todos os outros entram, que é chamada porta do aminoácido, ou sítio A de aminoácido, né? Ele não entra. Ele entra por uma porta que vai ser no futuro a porta P, a porta da proteína, aonde tem o canalzinho aonde a proteína vai sair, vai ser produzida. Por que que ele é tão chique que ele consegue entrar pela porta errada? É muito fácil. Na hora que ele entra, a porta não chegou. A porta é colocada depois que ele está lá, tá? Então, presta atenção. Tem duas subunidades. Uma chega primeiro sem a outra, tá? Ela descobre aonde vai ser o AUG correto, usando esses padrões aqui. Descobriu? Vamos sintetizar? Vamos. Então, um transportador traz a formilmetionina sempre induzido, acompanhado por um cofator, um fator de elongação, esse fator é de iniciação de síntese proteica, initiation factor 2, vai gastar um GTP para poder fazer isso aqui e colocar isso aqui direitinho. Eu não vou dar ênfase ao initiation factor 1, initiation factor 2, vocês vão ver uns caras chamados initiation factor e vocês vão ver uns caras chamados elongation factor. Eu não vou falar deles, mas eles estão aí, vocês sabem que são proteínas que vão ajudar a coordenar, controlar, né? Não vou falar deles, não. Vou falar mais da subunidade menor que parou aqui e a gente colocou o transportador da metionina. Eu não posso passar imune sem xingar o desenhista, tá? Porque vocês são meus alunos, eu capricho com os meus alunos para saber de que lado fica o 5', de que lado fica o 3', de que lado que do transportador que um aminoácido liga, tá? Eu dou toda essa visão bioquímica para vocês, para o desenhista desenhar errado aqui. Presta atenção. Esse RNA, ele começa no 5' e vai para o 3'. Logo, o transportador está pareado de 5' para 3', para lá, né? De 5' para 3'. Logo, esse rabo aqui, onde o desenhista grudou, é o 5'. Essa pontinha está do outro lado, o desenhista burro, tá? Então, esse FMET está do lado de cá e essa pontinha que é mais comprida, porque é a pontinha que tem o 3' OH, tá bom? 5', 3', 5', 3'. E professorzinho vai lá no quadro, ele desenha um mensageiro, desenha um ponto de interrogação ao contrário assim. Não, professor, não com aminoácido lá de cá. Desenha o ponto de interrogação é assim, ó, ao contrário, com aminoácido aqui. Entendeu, professorinha, professorzinho? Tá? Porque, pô, 5' para 3', 5' para 3', os aminoácidos são ligados no 3'. É que pouca gente dá aula para vocês mostrando o 3' OH, mostrando as moléculas e tal. É mais na bioquímica que a gente vê isso. Então, eu faço questão de ser rigoroso com esse desenhista burro que me desenhou o contrário aí. Então, é mais importante é saber que esse aqui é o complexo de iniciação, tá? E agora que isso aqui está formado, é que vem a subunidade maior, tá? A subunidade maior, ela tem três lugares. A porta do aminoácido, a porta da proteína, que tem o canal da proteína aqui, e a porta do exit, que é a porta da fila anda, tá? Tem três portas. Só que as três portas, elas só são montadas, né? Na hora que os batentes chegam, e os batentes só chegam agora. Então, você não vai poder falar que a metionina entrou pela porta errada, porque não tinha porta quando ela chegou, entendeu? Ela chegou é aqui. O complexo de iniciação não tem a solenidade maior. Ela está de boa aqui, já no lugar onde a proteína vai sair, tá? Aquele cocôzinho que sai aqui, que é a proteína, é exatamente esse lugar aqui onde ela chegou. Deixa eu ver o que eu escrevi aqui. Proteínas auxiliam a iniciação, IF1, IF2 e IF3. Cadê o IF3? Ah, o IF3 aqui, tá, opa. O tRNA da metionina com a metionina se liga, aí a subunidade maior chega
definindo o sítio P e o sítio A, né? Beleza. Ok. Aqui está o nosso amigo ribossomo com o famoso sítio P, o sítio A e o sítio E. Esses caras aqui ainda não existem. Só tal da metionina aqui no sítio P, tá? Na hora que chega esse cara, a metionina está aqui, ó. Tá? Não é culpa dela. Ela chegou primeiro. É isso. É, tem aqui o anticódon grudando no códon. Olha que coisa linda, como é que pareia. O anticódon com códon, né? Tal, beleza. Agora é a hora da ligação peptídica. Você já tem o complexo de iniciação aqui, né? E aí, você tem aqui a metionina aqui em cima. O cara desenhou errado, né? Teria que ser do lado de lá, mas tudo bem. A metionina está aqui com o grupo amino dela para cima e a carboxila ligada no 3', tá? Essa carboxila aqui que vai ser atacada para a gente conectar o outro aminoácido. Aí vai vir o outro aminoácido. Aqui é o túnel que eu falei, ó. Aí vai vir o outro aminoácido e vai se encaixar aqui, nesse amarelo aqui, ó. Pá. Beleza? Muito bem. Então, vamos supor, eu devia vir com a camisa verde, não com a camisa azul. Vamos supor que eu sou um aminoácido, né? Beleza. Eu sou um aminoácido, estou aqui, assim, muito bem. Cara, eu podia pôr um outro aminoácido aqui. Aqui está a metionina aqui, nessa minha mão aqui, um transportador, né? Com uma metionina aqui. Minha mão é uma metionina, beleza? E a minha cara é um transportador com uma metionina aqui, com o segundo aminoácido aqui, uma prolina. Meu chapéu é uma prolina. Então, o que vai acontecer agora? A ligação tem que ser dessa carboxila com esse grupo amino aqui, tá? Então, esse transportador que está aqui, como segundo da fila, ele faz assim, ó. Entendeu? Né? Para que o grupo amino dele ligue com essa carboxila. Foi lindo, não foi? Eu inventei agora. No semestre passado eu não fiz isso. Vocês estão vendo aqui, ó, tá vendo? Esse transportador, ele vai assim pro lado e ele empurra já esse cara aqui para o sítio. Isso aqui é o sítio da saída, ó, exit, tá? A parte de cima já tá sabendo que o relacionamento vai terminar, né? Já sabe que vai ser mandado embora, entendeu? Então, esse cara aqui, ele oferece, então, esse grupo amino para atacar aqui embaixo e ele já fica assim. A proteína já está ficando pronta para sair aqui. A metionina está aqui em cima, ó, senhoras e senhores, que era o primeiro aminoácido. Ela fica por cima, né? Esse cara fica embaixo aqui, que é o meu chapéu aqui, assim. Aí faz assim, e aí a gente já tem essa situação aqui, que é a proteína já ficando pronta com dois aminoácidos, o N-terminal da metionina, que eu falei, já está aqui para cima. No caso da bactéria, uma formilmetionina que está aqui, né? Esse grupo amino formilado. Beleza? Você tem essa situação aqui, né? E agora vai chegar um novo aminoácido. Agora é uma parte tão bonita da evolução. Porque você pergunta, quem que vai andar agora? O RNA que vai andar? O ribossomo que vai andar? Quem que vai gastar ATP e fazer... E toi, né? E chegar em outro lugar? Não, eu preciso pegar uma coisa aqui, porque vocês não vão entender. Pera aí, já vou lá, já volto. Acho que ela está lá do outro lado da minha sala. Cheguei, deixa eu pôr meus fones, cadê? Cheguei para mostrar para vocês um negócio aqui. Vamos ver quem conhece esse objeto clássico.
Vamos lá. Deixa eu ver. Quem conhece esse objeto? Cara, com o fundo é meio ruim de mostrar, mas ele está aqui assim. Deixa eu tirar o meu fundo aqui, para vocês verem o objeto direitinho. Né? Aqui está o objeto. Alguém conhece esse objeto aqui? Ó? Tem um jeito de segurar aqui. Se ele é para calçar forma. Sapato, não é? Para calçar sapato, olha que chique. Minha mãe me deu de presente uma vez para você calçar sapato. Faz tempo que eu não uso um sapato, nem sei como é que é. Mas você calça com sapato. Pode calçar com uma colher, se você quiser também, né? Mas isso é uma calçadeira. Muito bem. Uma calçadeira. De onde você conheceu isso? Você sabe como que isso é uma calçadeira? Calçar não, sapato. Eu conheci isso quando eu estava na casa de um amigo meu. Isso faz uns bons, sei lá, 7, 8 anos. Aí eu falei, mano, o que, que é isso aqui? Ele, ah, é pra calçar sapato quando tá apertado e tudo mais. Ah, falei, ah, muito bem, é bom. Pra calçar a bota é muito bom, né? Quem usa a bota, ah, beleza. É beleza, é um objeto bacana, clássico, né? Como a botoadura, assim. Mãe dava isso pra gente, a botoadura. Ela me deu essa calçadeira, muito legal. E aí, então, vai entrar um negócio aqui como uma calçadeira para empurrar esse cara para lá e esse cara para cá, tá? Então, não é o Ribossomo que anda, é um cara que faz andar e empurra aqui assim. Vamos conhecer esse cara. É isso aqui. Tem duas estruturas muito parecidas, se você olhar rápido, da esquerda para a direita, você nem sabe quem é quem, né? Do lado direito é um transportador com o fator de elongação chamado TU, EFTU, Elongation Factor TU. É uma proteína aqui assim, ligada no transportador e faz uma molécula com essa carinha aqui. Olha que coisa interessante, esse aqui é um fator chamado Elongation Factor G. Ele é absolutamente igual, né, estruturalmente, a essa molécula daqui, é muito parecido. E esse cara vai atuar como uma calçadeira, tá? Ele vai clivar um GTP aqui e tal. Então, quem faz a translocação é esse cara. Olha que coisa linda. Essa molécula aqui, o EFG, ele entra aqui assim como se ele fosse um aminoácido, né? Sendo carregado pelo FTU, como se ele fosse um aminoácido, só que ele não é. Ele entra aqui e fala assim, opa, eu também quero entrar aqui, porque eu sou parecido com aminoácido. Ele entra aqui assim, ó, e ele gasta GTP e ele faz BAM! E aí esse cara vai parar aqui, esse cara vem parar aqui e ele fica aqui. E como ele gasta o GTP, ele muda de conformação e sai fora. Olha que coisa linda. Eu acho maravilhoso isso aqui. Isso daqui, a biologia tem umas mágicas que são assim incríveis, incríveis. E isso aí é uma coisa muito legal. É uma evolução de uma proteína que imita o próximo aminoácido chegando. Isso explica como é que o ribossomo anda, tá? Você tinha uma pergunta, é o mensageiro que anda, é o ribossomo que anda? Não, é uma proteína que imita um transportador carregado que entra lá e vum, e dá uma empurrada e depois sai. Eu acho que é o passo mais lindo da síntese proteica. Então, aqui a gente tinha a metionina, né? Esse desenho, ele revive essa parte. Aí entrou, vamos dizer, uma prolina aqui, né? Aí esse cara faz cabecinha, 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 e a proteína já fica aqui. Aí vem o elongation factor G, gastando GTP, empurra para cá, e esse cara já fica no sítio de saída. E aí ele vai se destabilizar lá e vai sair, né? Existe mesmo essa paradinha. Quando você coloca ele lá, ele fala assim, ih, acho que eu vou levar um pé na bunda aqui. E aí ele sai. Tá? E aí, a fila andou, a gente já está com dois aminoácidos aqui, eu não sei se vou ter o desenho do terceiro, mas vai chegar um terceiro aqui, ele vai fazer cabecinha, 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 e ele vai ficar inclinado igual a esse, só que com três aminoácidos dele. Aí vem esse fator empurra, vem mais um, quatro, e aí a proteína começa a sair. Eu quero que vocês lembrem, então, que a metionina é a primeira que fica pronta, é a primeira que sai, e a primeira que vai ser vacinada aqui, entendeu? É a Mônica, tá? Muito bem. Então, acho que é isso. A síntese de proteínas, o mecanismo é esse.
eu terminei um pouco mais cedo, mas essa aula é comprida. Se eu fosse dessa aula em 50 minutos, eu estava perdido. Eu já dei ela em 50 minutos, mas aqui no ensino remoto é muito difícil. Então, eu não vou mais me alongar muito aqui, não. Eu vou falar, então, do processamento de RNA na próxima aula. E hoje a gente aprendeu como é que a síntese de proteínas é feita. Vocês estudam mais ou menos isso, ribossomo, tRNA, na CHG, talvez? Em CHG a gente não olha tanto isso, não. É só o ribossomo, mensageiro, né? É, a gente fala tipo, ah, tem isso e faz isso, mas a gente não aprofunda igual está aprofundando. Não, beleza. Eu tenho obrigação de falar essas coisas evolutivas e tal, sempre do ponto de vista químico, né? Porque a ideia da biologia molecular é são capítulos que ficam no Leninger, no Strayer, né? É curso de bioquímica mesmo, né? Então, a gente tenta entender como é que a vida funciona quimicamente, né? Expressando os mecanismos quimicamente. Então, quando a gente vê como é que o ribossomo anda, como é que o ribossomo para, por que ele para, por que a vacina da Pfizer tem o consenso de COSAC, né? Porque é o jeito que a gente apresenta um gene procariótico para o eucarioto. Na verdade, o próprio vírus, ele usa COSAC, né? Porque ele vive dentro de, no caso de um morcego ou aquele tatu chinês, né? E ele ganha uma sequência para poder ser processado nas células humanas, né? Aí ele consegue se adaptar ao hospedeiro humano. Então, ele já usava a COSAC, né? Porque ele, na verdade, ele é um vírus que tem uma origem dentro dos mamíferos, né? Provavelmente você não vê corona em aves, essas coisas aí, só em mamífero mesmo. E assim, a gente tem que se preocupar muito, porque, na verdade, ele está infectando gato e cachorro, né? E gato tem o receptor igualzinho o nosso. Ele não fica doente, igual criança não fica, mas tem coronavírus nos gatos da gente. Eu acho que isso vai ser um problema para a humanidade, porque o gato talvez acabe sendo... Ele não se multiplica, né? Porque se ele se multiplicasse igual se multiplicou na espécie anterior lá, a gente estaria ferrado de ele ter como reservatório os animaizinhos domésticos, né? A galera já matou um monte de macaco por causa do vírus da febre amarela, né? Então, imagina só a galera matando tudo quanto é gato e cachorro do mundo se eles aprenderem a... se o corona aprender a se multiplicar neles, né? É um problema essa pandemia aí. Não vai ser fácil a vida da humanidade aí durante os próximos anos, não, com esses vírus se adaptando. Tenho muito medo que ele se adapte a cachorro e gato. Muito medo. Né? Esse negócio de ter mutação, de ir mais rápido, é a coisa mais esperada do mundo, porque quanto mais ele mata menos, mais ele se espalha. Então, não é que o vírus tenha inteligência, mas ele tem lógica, né? Lógica você usa para um sistema de canos, você joga água aqui, logicamente vai sair por ali, né? Então, o vírus usa essa lógica de que quanto menos ele matar, mas ele vai se espalhar e se beneficiar, né? Então, a não ser que ele diz que ele resolva se espalhar primeiro e matar depois, né? Aí, meu amigo, não sei, é difícil. Então, senhoras e senhores, eu vou parar por aqui com a nossa aulinha de síntese proteica, para não misturar assunto, só porque eu dei uma andadinha, vamos fechar aqui.